começar batendo palma pra esse governo sensacional, este governo maravilhoso, este país lindo, gente, como... O WhatsApp foi bloqueado de novo. Honestamente, eu caguei. Eu não gosto muito de WhatsApp. Eu não aguento mais aqueles virais. A Liz fica mandando viral, o Estéreo fica mandando viral. Um saco. Amigos, deixa uma coisa. Não, calma. Antes de qualquer coisa, eu tô meio puto. Eu fico meio puto nessas horas, mas a gente vai primeiro explicar a situação. Por que, que o WhatsApp foi bloqueado dessa vez? Baseado no marco civil da internet, um juiz bloqueou, pois disse que a não liberação de algumas informações do Facebook, sim, o WhatsApp é do Facebook, e eles solicitaram informações para fazer uma investigação, e o WhatsApp não forneceu essas informações. Diz o WhatsApp que ele não tem essas informações, certo? Que o Facebook, o WhatsApp, eles... É o Facebook, mas eu vou chamar de WhatsApp para não ficar confuso. O que o WhatsApp argumenta é que eles não guardam essas informações dos usuários. Quando você entra no WhatsApp numa conversa, aparece que seus dados são criptografados e tal, que é para garantir o máximo de sigilo e segurança dos seus usuários, certo, mano? Até para que você saiba que você pode mandar seus nudes que ele não vai vazar na internet. Resumidamente, é isso que o WhatsApp tentou falar, é isso que ele deixa bem claro também para o governo brasileiro. O governo brasileiro, por outra hora, precisava realmente fazer uma investigação com relação a tráfego de drogas e de armas também, e aí eles exigiram algumas movimentações do Facebook, por exemplo, e mudanças de regulamento. O Facebook foi se adaptando e tal, e aí eles pediram para o Facebook vazar algumas conversas de WhatsApp. O argumento do WhatsApp é que eles não têm essas conversas. A gente não tem, a gente não guarda isso, é o que eles falam. Já o governo brasileiro, baseando-se no marco civil, o que é o marco civil? Né? Vocês lembram, deu todo aquele debate, o marco civil era uma ideia de defesa da internet. Isso realmente funciona. Eu já vi alguns amigos meus precisarem, utilizarem e serem correspondidos pelo marco civil. O marco civil diz que as operadoras têm que guardar as informações dos usuários. Então, se você fizer um comentário aqui na minha página, a sua fornecedora de internet tem que manter o controle disso, né? Então, que você acessou, que você comentou e tal. É uma, entre aspas, quebra de privacidade. Em teoria, também, as empresas têm a responsabilidade de manter esses arquivos em sigilo. Porém, se você fizer um comentário racista ou preconceituoso aí nos meus comentários, o marco civil, a base dele diz que você vai ter que se responsabilizar por ele. Então, quando você vai pensar assim, é realmente algo bem legal. Porém, ele é ambíguo, né? E é isso que dificulta muito a situação, pois em teoria, o Facebook teria que, o WhatsApp teria que guardar os registros de conversa, coisa que eles alegam não fazer. O presidente do Facebook Latinoamérica foi preso no Brasil, teve uma ordem judicial de prisão e o WhatsApp já pagou milhões em multas aqui pro Brasil, pro governo brasileiro, por causa desta patifaria toda. Enfim, caso é que o WhatsApp foi bloqueado por mais 72 horas, com alguns problemas aí que não estão muito claros, né? Primeiro de tudo, as empresas de telefonia odeiam o WhatsApp, né? Elas odeiam. A Vivo, ela te presta um serviço, por exemplo, de televisão a cabo. Eu tenho TV a cabo da Vivo pra assistir Game of Thrones. Eu pago muito caro pra ter HBO pra assistir Game of Thrones. Aí vem o Netflix ou HBO Go e eles me oferecem o produto que eu quero por um preço justo de se pagar. E aí a Vivo não consegue combater essa concorrência leal, né? Na cabeça deles não. Na cabeça deles é errado, porque a Vivo quer te roubar. Quer o seu dinheiro a qualquer custo. E não tenho medo de processo nada, tipo, porque a Vivo já se declarou desse jeito, né? A Vivo diz que o WhatsApp, por exemplo, há muito tempo atrás, daquele primeiro bloqueio, que é errado, não só a Vivo, né? As empresas também ali em conjunto. É errado o WhatsApp utilizar os números que eles de celular no registro, porque as empresas de telefonia pagam pra ter esses números, pagam uma fortuna pra ter esses números de celular, certo? Então eles falam, a gente paga milhões pra ter esse número de celular e aí vem o WhatsApp e usa ele, né? Só que é legal porque eles estão pagando milhões com o nosso dinheiro. Você não tem o seu número de celular de graça, mas isso aí não importa, porque o consumidor é sempre a segunda opção. Enfim, então tem esse negócio aí das empresas de telefonia não gostarem muito aí dessa história de WhatsApp, dessa história de Netflix. É, de uma certa maneira, eles tentam manter o monopólio. Netflix eles não gostam por causa da televisão a cabo. WhatsApp eles não gostam porque se você não tem WhatsApp, você tem que mandar SMS, em teoria, certo? O que dificulta muito essa discussão é o fato de que, de fato, o WhatsApp ele não pode usar esse número de telefone, se em teoria ele é propriedade da Vivo. Só que ele é propriedade do usuário e algumas empresas, por exemplo, eu não sei qual empresa que fez isso da última vez, mas eles recusaram a bloquear o WhatsApp. Pessoal, a gente não vai bloquear o WhatsApp, mas aí entra o governo e fala, a empresa que não bloquear o WhatsApp vai ser multada. Que é um absurdo também, porque se alguma empresa tenta pensar no seu consumidor, ela não pode. Então, em teoria, dessa vez, as empresas estão ilesas, porque oficialmente é um mandato do governo.
A gente não sabe por que o governo necessariamente está fazendo isso. Que não pode ser uma preocupação com o tráfico de drogas. Porque o governo brasileiro, ele não se preocupa muito com essas coisas. Ah, prender bandido. O governo brasileiro está preocupado em prender bandido, amigo. Ah, não. Ele não está preocupado em prender bandido. Então, a gente com certeza suspeita de que tem alguma empresa que tem muito interesse que o WhatsApp seja bloqueado, tentando manipular o nosso governo para ele bloquear o WhatsApp. Isso é óbvio, né? A gente viu recentemente acontecendo no caso a Internet Justa, aonde o querido, o presidente da Anatel, né, o João Rezende, se não me engano o nome dele, que primeiro ele declarou que o brasileiro gasta muito internet, principalmente o pessoal que joga online, né? Quando um cara dá uma informação errada dessa, porque assim, senhor João Rezende, o senhor está errado, né? Esse é o grande problema da situação. O senhor estava errado. Games online consomem muito pouco da banda. O download do jogo consome bastante, mas jogar não consome praticamente nada. Então, a partir desse momento, né, que a gente já tem provas disso, a gente sabe que ele está errado. Quando um cara dá uma declaração pública dessa, você tem duas opções. A opção número um, ele é ignorante. A opção número dois, ele é corrupto e foi pago pelas empresas que querem fazer a limitação de banda pra isso. Eu tô dando as opções. Eu não tô falando nem que é corrupto, nem que é ignorante. Mas um dos dois é, porque a informação está errada, né, querido? Enfim, então, quando o governo brasileiro decide bloquear o WhatsApp com essa parada do negócio das do tráfico, é estranho, não é estranho, não fica mal contado. As empresas querem continuar prestando serviço, mas, como eu falei, o ponto todo dessa situação realmente é muito difícil defender o WhatsApp, porque ele usa números de telefone que são propriedade das empresas, entre aspas, né? Porque a gente paga por isso, né? Aquele tão número é meu, né? Enfim, estranho, né? Mas beleza. Sabe o que me deixa mais puto? Porque não é assim que se lida com tecnologia, sabe? A gente já teve o caso Napster, pra quem não conhece, era um programa de compartilhar músicas e tal. As empresas foram processaram o Napster e acabaram com o Napster. Quando eles conseguiram finalmente acabar com o Napster, tinha mais outras 10, mais outros 10 programas que faziam a mesma coisa. Foi a época do Kazaa, Shareasa, enfim, os torrents. É muita burrice, né? É muito ignorante você tentar frear a tecnologia dessa maneira. Eu acho que as coisas têm que ser resolvidas de maneira um pouco mais diplomática. E a parada é que, analisando bem o Marco Civil, apesar de ter sido um argumento baseado no Marco Civil, a obrigação de manter esses dados não é do WhatsApp. As empresas também acabam se isolando disso, porque talvez elas não tenham como pegar esses dados. Resumidamente, tá um enrosco, jovens. Pois é, vamos esperar algum juiz aí que realmente pense um pouco mais na população, entrar com uma liminar e derrubar essa parada de derrubar o WhatsApp por 72 horas. Se você está sem o WhatsApp, está desesperado, não se desespere. Existem algumas opções gratuitas, por exemplo, o Telegram. Eu tenho aqui, não tô usando, meio que foda-se. Tem o Facebook, tem o Skype. Sem contato da galera, você não vai ficar, né, querido? Mas é muito ruim, realmente, porque como o próprio WhatsApp já se declarou, mais de 100 milhões de brasileiros dependem do WhatsApp para correr os seus negócios, enfim. Brasil, terra dourada, tirei as calças e caguei na estrada. É, amigos, pois é. Bom, enfim, eu quero saber a sua opinião com relação a isso. Eu acho um absurdo, mas e você? Deixa aí nos comentários. E agradecer a todos vocês que assistiram o vídeo até aqui. E dizer que eu espero vocês numa próxima. Então, um beijinho no popote de todos vocês. Na nadeguinha direita, depiladinha, tatuado, volta o WhatsApp. Ou hashtag internet justa. Eu deixo o cabelo das duas tatuagens. É nóis! Até a próxima, gente. Fui.